bem com vocês? Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Sou Igor, do canal do Solê. Estou aqui na concessionária Toyota Thai da cidade de Botucatu e apresentar para vocês essa belíssima picape. Chegou finalmente aqui na concessionária. Toyota Hilux GRS 2.8 Turbo 4x4 automática, cabine dupla 2023. O preço desse carro, passando para vocês, R$ 367 mil. Debaixo desse capô entrega um motor de alimentação e injeção direta, comando de válvula duplo no cabeçote com acionamento corrente. São 4 cilindros, motor 2.8 turbo diesel de potência de 224 cavalos com torque de 55 kgfm. Seu 0 a 100 em 10 segundos e atinge uma velocidade final 180 km por hora. E eu vou mostrar nesse carro, pessoal, as mudanças que teve em relação ao modelo anterior da Hilux GR. Então você acompanha até o final esse vídeo para você ter as informações de tudo que mudou nesse carro que foi acrescentado. Começando pela sua frente, o design frontal. Podemos ver as características dele, já ficou mais robusto. Tanto a parte da grade, emblema da Toyota, câmera frontal, a câmera também na lateral. Já pela sua frente, mostrando algo para vocês, luz diurna DRL de LED, farol de neblina com design GR. Olha aí, detalhes aqui, ó, a Hilux. Faróis BLED e ajuste automático de altura GR, emblema. Olha aí que bacana. Para-choque dianteiro inferior com design exclusivo GR, protetor Heavy Duty, inspirado nas competições Dakar, com maior ângulo de ataque, melhores capacidades off-road. Em questão de capacidade off-road, melhorou bastante também, antes com 28,5 graus em ângulo de ataque, agora com 30,1 graus, tendo um maior ângulo de ataque. Melhorou bastante. Em questão de dimensões, externa ficou mais alta. A altura ficou 1.830 milímetros, em vão livre ao solo 323 milímetros e largura 2.020 milímetros. Em questão de largura, do lado esquerdo ficou maior 70 milímetros e do lado direito mais 70 milímetros. Em relação vão livre ao solo, 20 milímetros. E vocês podem reparar que tem uma captação de ar na lateral aqui, ó. Olha aí que bacana. Para-choque GR com canalização aerodinâmica, segundo a engenharia da Toyota, para refrigerar os freios. E segundo a engenharia da Toyota, agora teve uma mudança em questão aos freios, tanto freio a disco ventilado na dianteira e disco ventilado na traseira. Então melhorou o sistema de frenagem da Hilux. Calçando essa belíssima roda de liga leve de alumínio de 17 polegadas com esse design aqui bacana. Perfil 265-65. Já consta também com o novo design do para-barro, dianteiro e traseiro, GR. Olha aí, Hilux. Em questão dos paralamas, estendido com para-choque exclusivo GR em preto. Mudança também no Santo Antônio, aerodinâmico. Para-choque traseiro em preto, lanternas traseiras de LED. Distintivo GR de design exclusivo. Olha aí. Bom, em questão de caçamba, a caminhonete ela entrega 1.000 litros de capacidade. Performance, alterações da bitola traseira, mais 77 milímetros. Teve sua alteração. Teve alteração no eixo traseiro em questão de fluidos, suspensão, e a suspensão bem mais elevada, independentes com suspensão dobro wishbone, molas helicoidais, amortecedores telescópio, monotubo GR barra estabilizadora. Melhoras no GRS. Novo design do braço de suspensão superior e inferior, 70 milímetros mais longo, nova barra estabilizadora tubular mais leve, e nova disposição dos amortecedores, eles foram alentados mais para as rodas, para melhorar a sua eficiência. Na parte de suspensão, vocês podem ver que está bem mais elevado, bem mais trabalhado.
Aqui a parte é traseira, com feixe de mola. Todo o sistema de suspensão do carro foi trabalhado, pessoal. Bacana, hein? Então o carro tá mais reforçado e ao mesmo tempo estofamento que combina couro ecológico e natural com detalhes em camurça, sintético e perfurado. Olha aí que bacana. Como fosse um design de Alcântara, pessoal. GR teve mudança também, ó. Aqui ficou mais largo. GR, série dele. Ó, GR, emblema de número 200. O tapete, ó, GR. E detalhe dessas pedaleiras de alumínio. Olha que interessante. Isso dá uma sensação de você poder realmente acelerar a picape. E o GR no volante. Design vermelho com ajuste de altura e profundidade. Além disso, pessoal, controle de áudio display de múltipla informações e telefone. Todos comandos aqui multifuncional ao volante. Painel de instrumento com seu cluster, display, multi-informações com tela e cores de 4.2 polegadas. TFT GR, bem ali no canto, ó. Que legal. Essa é a chave da GR. Tá pisando aqui no freio. GR Sport em funcionamento. E fora os elementos, todo em vermelho, que identifica tanto no volante, no painel. Olha, GR, várias informações que identifica que realmente o carro é voltado à esportividade. Retrovisor interno fotocrômico. Olha cada detalhe, luz, ambiente em LED. Tem esses detalhes exclusivos da GR. Costuras vermelhas, padrão de fibra de carbono e acabamento suede. Isso aí ajuda, hein? Deixa o carro bem refinado, requinte que entrega na Hilux. E esse encosto de cabeça dianteiro com emblemas GR bordado. Em questão de conectividade, alteração da multimídia de 8 polegadas para 9 polegadas. Audio com tela sensível ao toque de 9 polegadas com USB e Bluetooth. Conectividade com Apple CarPlay e Android Auto. Som da JBL Premium com 8 alto-falantes e subwoofer. Aí, Twitter, ar-condicionado, 4x2, 4x4, 4x4 reduzido, botão start-stop, modo eco, modo power, câmbio automático de 6 velocidades, bloqueio diferencial, controle de tração e estabilidade, tudo que já vinha nela anteriormente. E aí, meus amigos, espero que vocês tenham gostado dessas informações e mudança que teve na Toyota Hilux, a versão GRS 2023. Olha aí, nessa cor. Cor desse carro, preto Atitude. Preto Atitude, olha que top. Detalhe todo, os elementos escurecido. É um design bacana, hein, pessoal? Hilux, ó, vários elementos, tudo escurecido. E aí, o que vocês acharam dessa nave? Deixa no comentário, câmera 360 graus com rebatimento elétrico do retrovisor, indicador de seta, toda a segurança voltada aí e conforto também para aqueles que estão a bordo na nova picape GRS 2.8 Turbo 2023. Espero que todos vocês tenham gostado. Se você for novo por aqui, por gentileza, já se inscreva, deixa seu like, seu comentário. Eu deixo o telefone dos consultores de venda aqui da concessionária Toyota Thai na descrição do vídeo. Vou ficando por aqui, aguardo a todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. Valeu, fui!